consigo. E pra nada mais eu ligo. Ela é prima do que eu já vi. O que, moço? A gente vai estar indo pra Mallorca lá, cara. Pô, essa mulher me bota, me bota, me bota, me bota. Fala! Vai ficar aquele negócio que vai ficar aqui. Nada, eu vou buscar mais madeira ali. Então coloca lá que ele cai. Ah, rapaz! Tá interrompendo aqui o troço aqui. Ele tá interrompendo o troço. O que é isso aí, gente? Carro de boia? Carroça. Carroça? Carroça. Lá vem a motorista? Uhum. Tá tomando o que é eles? Sprite. Sprite? Segura, gente.